Fala galera, beleza? Aqui é o Lucas, seja mais um vídeo. E pra minha voz, não, que eu tô meio rouco. Gente, essa live aqui, porque é uma só, eu tô gravando pela primeira vez nesse novo mapa. Na verdade é meio conhecido. Eu tô com meu celular, porque eu tô vendo todos os seus comentários, tá? Ninguém comentou. Deixa eu fazer... Ai! Gente, eu não vou gritar muito, porque eu tô meio louco, tá? Então, deixa seu like, por favor. Se inscreve, tipo o sininho, pra receber todos os vídeos novos. E, gente, essa fase aqui tá muito difícil. O tempo tá acabando, vamos pra uma nova, gente. Eu não vou gritar muito, tá? Porque eu tô rouco mesmo. Eu não tô mentindo. Eu tô rouco mesmo. Começando mais um. Aqui ela já é azul. Eu fiquei por causa dos gritos. Sabe, eu grito muito nos vídeos. Eu só grito. Às vezes, quando eu vejo alguma coisa, tipo os vídeos de murder, eu grito quando eu vejo um murder ou quando eu tomo um susto. Acho que foi por isso que eu errou. Então, eu tô melhorando, vai ter os gritos engraçados, ok? Mas, enquanto isso, deixa o like pra melhorar, se inscreve e ativa o sininho. Só assim eu vou conseguir melhorar. Comenta aí embaixo, hashtag melhores lutas, para eu melhorar logo. Então, ai, caí. Eu ia gritar, só que eu lembro que eu não posso. Nossa, eu ia gritar já. Que ainda bem que eu lembrei. Não posso mesmo. Então, lá. E... ai, caramba. Quase eu caio. Bom, pra cá. Essa luz aqui tá fraca aqui do meu quarto. Ela acabou de piscar. Tá, vamos lá. Ai, ai. Nossa, quase caio. Eu não consigo passar desse azul, gente. É muito difícil. Tá perto do final. Deixa eu ver se eu consigo comprar alguma coisa. Limpo extra, R$50. Eu não tenho tudo isso. Mas eu vou tentar. Eu tô no level 0. Infelizmente. Vamos lá, separar-se. Ó, eu canto e eles estão pulando. Aqui, é tudo em cima, pra não atrapalhar. Tem que passar agora, eu tô aqui uma hora nesse parkour azul. Não vão pensar que eu não sou um casarifa de verdade. Cara, é muito difícil. Nossa, gente, vocês viram? Quase eu caio. Nossa. Aqui. Eu tô explorando Roblox para mais mapas novos para eu gravar. Porque eu só tô gravando mapas... sabe, conhecidos muito, tipo Murder, o Brookhaven. Esse aqui é um mapa diferente que eu nunca gravei em nenhum vídeo. Vocês que acompanham o meu canal sabem que eu nunca gravei esse mapa. Ai, caramba, isso é difícil. Eu esqueci de pular. Pelo menos eu caí aqui perto. Tô sendo muito. Um noob aqui. Acho que um noob não vai conseguir. Imagina, um noob, na verdade, é um pro. Só vestido de noob.
Gente, quando eu comecei a jogar Roblox pela primeira vez, eu achava que o noob era o Bacon Hair, gente. Eu achei que era o Bacon Hair. Nossa, vai acabar rápido. Ainda bem que colocar um tempo extra aqui. Porque senão ia acabar muito rápido. E tá acabando 4 vezes mais rápido que a de 2. Mas sabe que o rápido normal, que nem diz o Robin. Aqui. Boa. Eu ia falar boa. Não! Nossa, isso não é quando gritou. Boa! Acho que não ia dar pra subir, que eu esqueci o degrau. Acabou? Acabou. Tem mais um aqui que eu quero passar. Vamos ver se eu chego no final. Tô ansioso pra chegar no final. Eu nunca passei nenhum desafio, desde quando eu comecei a jogar esse mapa. Vocês devem estar se perguntando. Ué, não é só a primeira vez? Claro que não, gente. Eu já joguei ele. Essa primeira tá difícil demais. Essa primeira está difícil demais. Vou tentar subir aqui. Eu vou pra cá mesmo. Eu gosto de ir pra outros lugares. Caramba! Nossa, quase eu consigo pegar. Vamos aqui. Nossa, quase. O cabelo tá coçando. Nossa. Não. Tentei desviar, só que não deu. De novo, gente. Vamos de novo. Aqui. Tem gente voando aqui, não sei porquê. Caramba, só. Nossa, tô muito perto de passar. Vamos tentar de novo. Vamos tentar. Não! Tentei subir mais pra cima para eu chegar mais rápido no topo. Tem gente. Nossa, todo mundo que ainda tá no primeiro. Gente, eu não acredito. Nossa, eu ia gritar, gente. Gritar. Não acredito que todo mundo ainda tá no primeiro. Não. Vamos lá, gente. Vamos continuar aqui. Daqui a pouco a gente passa. Daqui a pouco a gente vai estar aqui. Onde o meu mouse tá marcando. Aqui, no verde. Penúltimo. Daqui a pouco. Ou quem dera, né? Porque eu não sei. Porque é difícil. Caramba, difícil. Quando vem um perto, eu já pulo de imediatamente. Tá vendo só do outro lado, não sei porquê. Agora eu vou pro outro lado. Cadê? Não! Eu tinha conseguido. Que raiva, gente. Que raiva. Ai, caramba. Gente, é difícil isso. Deixa eu subir aqui. Consegui. Eu não vou ser ousado e pular ali, que nem a última vez. Oh, eu sou muito ruim nesse dropper, gente. Eu sou muito ruim. Todo mundo. Tem um que já chegou perto. Tem um que já chegou no verde. Como ele fez isso? O cara é hacker. Porque não tem como passar isso. Eu esqueci de pular. Já sei como passar, gente. Já sei como passar, só que eu acho que não vai dar tempo de vídeo para eu fazer. Se der, eu vou mostrar. Ai, caramba! Eu tinha que subir mais um. De novo, gente, de novo. Acho que vai dar. Gente, é muito difícil isso. Já chegou no final? Caiu. Não
Nossa, eu tava esquecendo como passa isso. Lembrei, ainda bem. Só que tá meio difícil. Vamos lá, de novo, gente. Espero que dê tempo de vídeo pra eu mostrar. Eu acho que vocês já sabem, né? Aí travou o computador. Não, gente, é muito difícil. Tem que pular e, não, e tentar não cair. Aqui. Ai, eu não adivinhei. Achei que era o de baixo. Nossa, que susto, gente. Aqui. Vamos de novo, gente. Vamos testar até aí. Ai, nossa, o negócio foi rápido. O negócio foi muito rápido. Eu não consegui pular. Nossa, todo mundo tá aqui, gente. Todo mundo voltou, todo mundo voltou. Ai. Deixa eu pular. Nossa, eu ia pular aqui embaixo, depois de cima e por diante até chegar lá em cima. Só que não deu. De novo, gente, ó, tá perto. Tá perto, gente. A gente consegue. Nossa, é rápido demais esse troço. Vamos de novo, vamos de novo. Vamos de novo, vamos de novo. A gente consegue, a gente consegue, a gente consegue. Mas o tempo tá acabando. Ninguém comprou tempo extra aqui. Já sei como fazer isso aqui. Quer ver como quando eu fazer o tempo vai acabar? Aqui. Aí, pulis. Pulis, grilis. Nossa, eu esqueci de pular. Nossa, eu esqueci de pular. Não tinha percebido que tava tão perto. Eu ia cair, fiquei de esperar, só que na verdade não caí. O negócio pegou. Nossa, eu pulei da cadeira aqui. É, vai acabar. Mas se vocês querem mais vídeos desse mapa, comenta aí embaixo, deixa seu like, se inscreve, ativa o sininho, até o próximo e...